wasted. My heart grows heavy. Don't taste me rushing. Keep your words naked. You got me blushing. Complicar TV sempre com as principais dicas e novidades para vocês. Hoje a gente veio aqui no belíssimo Arastuiuti, numa paisagem realmente fantástica, no evento que está acontecendo aqui, que é o Território Amarok. O que é o Território Amarok? É um evento onde a Volkswagen do Brasil traz várias picapes Amarok para os seus clientes conhecerem a picape nos seus mínimos detalhes. Então é feito um curso para os clientes explicando como se usa uma picape no off-road, todos os modos de funcionamento dela, explica quando a gente usa, por exemplo, o bloqueio do diferencial traseiro que a gente tem ali no console central do carro, o controle de frenagem em descida, entre vários outros recursos que o carro tem, como por exemplo o ABS off-road. E a gente veio aqui hoje, a gente trouxe aqui essa picape Amarok, essa picape Amarok Highline, que é o carro de test drive, inclusive, da concessionária Volkswagen Tempo Campinas, onde a gente vai fazer, obviamente, um teste na pista de off-road. Evidentemente, existem outras Amaroks aqui, inclusive essa aqui, ó, nesse azul bonito que a Volkswagen tem aí na grade de vendas, e temos até uma Amarok preparada pela TSO Brasil, essa aqui que nós estamos mostrando para você, que tem aí uma série de diferenciais, equipamentos aí específicos para o uso off-road, como por exemplo um pneu, como vocês estão vendo aqui, um pneu todo terreno. Temos ainda aqui um snorkel lateral, isso aqui é útil para quando você vai passar em áreas inundadas ou com água mais alta, então isso aqui aumenta a altura de profundidade que o carro pode atravessar. O carro tem até mesmo aqui, ó, um guincho de reboque aqui na frente retrátil, olha só. Tudo isso são equipamentos que a Amarok pode ter para uso off-road. Mas hoje a gente vai ver aqui esta Amarok aqui, a Amarok Highline, que é original de fábrica, em ação, numa pista técnica bastante técnica para você conhecer todos os recursos do carro, como por exemplo ângulo de ataque, ângulo de saída, inclinação lateral, entre outros recursos, e mostrar que a Amarok é realmente uma picape que tem raça para encarar desafios no off-road. E hoje a gente vai conferir tudo isso nesse vídeo. Bom, agora a gente já está aqui dentro da Amarok Highline. Aqui ao meu lado o Kaká Closet, que é diretor da TSO Brasil, também é o coordenador aqui do Território Amarok. Então a gente está aqui com uma Amarok, a gente vai fazer a pista com vários obstáculos e o Kaká vai explicar para a gente tudo que a gente vai poder explorar no carro, como cada um dos obstáculos funciona e como a picape se comporta. Não é isso aí, Kaká? Exatamente. Bom, estamos aqui com a picape, eu estou com a picape parada. Qual é o primeiro procedimento? O que a gente vai fazer? A gente já está aqui agora no momento de terra, ok, né? Então a gente já vai ligar o off-road. Tá. É a primeira teclinha aqui, ok. Aperta por 2 segundos, ela acende uma luzinha verde no painel, identificando que o off-road está ligado. Com isso a gente ganha um melhor desempenho no ABS, okay. E a gente ganha também curva de acelerador, curva de motor para uma situação de terra, ou seja, um freio motor um pouquinho mais forte, mais eficiente para essa condição. Ok. Vamos colocar aqui o carro em drive. A gente sabe que o carro tem aqui o bloqueio de diferencial traseiro. Vamos usar ainda ou por não? Por enquanto não. Por enquanto sem o bloqueio diferencial. É. O câmbio vai no drive ou vai no S? Vai no drive. Drive normal, drive, né? Normal. Então vamos lá. Primeiro obstáculo que a gente tem aqui, qual que é, Kaká? Agora aqui é a gente chama de caixa de ovos, são grandes buracos. Que na verdade esses buracos, a gente vai tentar simular o controle de tração do carro, porque toda hora o carro vai ficar em X. Ou seja, uma roda vai ficar levantada. Duas rodas, uma dianteira e uma traseira ao mesmo tempo. Okay. E o controle vai frear essas rodas eletronicamente, dando tração para as rodas que estão no piso. Okay. E aí a gente vai conseguir ir superando os obstáculos. Então, é bem devagarzinho e ouvindo até o barulho para entender o sistema funcionar. Então vamos lá, pessoal. Só manter. Estou alinhando o carro aqui no obstáculo. Tá inclinando já. Aqui essa situação a gente já tem uma roda no ar, né? Esse barulhinho que você ouve, um crim, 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 é o sistema operando, freando a roda que tá patinando. Tá no ar, exatamente. Okay. Já tem roda no ar aqui agora. Aí a gente já... É só dar um pouquinho de motor. É, sempre suavemente, constante,
É isso aí. Okay? Aí, é isso aí a gente vai sentindo o carro tracionar e ele tracionou muito bem. Agora aqui de novo. Mesma coisa, agora a gente está em X, a gente tá com duas rodas. Estamos com um X, duas rodas no ar. E aí você aciona e você sente o sistema freando a roda. Todo esse barulho que a gente está ouvindo é isso daí. Então quer dizer, esse barulho faz parte, né? Se o cara ficar numa situação como essa, escutar esse barulho, não está quebrado não, nada, não. Tá certo. É o sistema agindo. É bem interessante, pessoal, porque assim, quem não sabe vai pensar que o carro está com algum problema mecânico. E não tá, né? Tá tudo funcionando direitinho, né? Perfeito. Bom, como a gente está vendo aqui, ó, a picape está transpondo aqui o obstáculo sem nenhuma dificuldade, né? Nenhuma dificuldade. Você não fez nada a não ser estar no off-road. E eu não passei de 2.000 giros na aceleração, tá, pessoal? Então, até agora, eu estou usando o carro aqui na situação de 1.500 giros, uma rotação bem baixa. E ele já inverteu várias vezes aqui para todos os lados. Estamos saindo do obstáculo agora, passamos sem nenhuma dificuldade, sem né? Sem nenhuma dificuldade. Aqui a gente vai fazer um obstáculo, pode virar para a esquerda um pouquinho. Ok. Vai seguindo a orientação do instrutor lá, mais para a esquerda, mais para a esquerda. Ok. Mais para a esquerda. Aí, devagarzinho, pode continuar para a esquerda. Ok. Devagarzinho agora. Devagarzinho. Mantém o volante para a esquerda, né? Mantém por enquanto, pode alinhar agora o volante reto. Isso. A gente vai ver uma inclinação lateral. Ô, louco, quanto que nós temos aqui, hein, Cacá? Aqui está dando mais de 40 graus. E a gente vai ver também... Solta de uma vez ou não? Não. Bem devagarzinho. Tudo no off-road. Bem, suave. Vai virando para lá tudo agora. Devagarzinho. Okay. Devagarzinho. Agora a gente vai fazer... Vai ficar gangorrado. Agora okay. A traseira que vai afundar e a dianteira que vai subir. Acelerando pode sempre ir, suave, sempre né? Suave. Agora, ó, pessoal, realmente a inclinação aqui, a gente vê que ela é bem alta mesmo, exatamente. Né? Exatamente. A gente foi no extremo, né? Fomos no extremo. De um extremo para o outro extremo. Okay? E a picape passou tudo sem a menor dificuldade. Exato. E agora? A gente vai subir à direita aqui. Okay. E eu vou te pedir para no meio da rampa a gente fazer uma paradinha. Ok. Vamos testar a partida em rampa, né? Exatamente, numa inclinação de 40 graus. Quantos também? Graus tem essa rampa de uns inclinação? 40 graus. Que é bastante, né? É uma rampa bem forte, né? Agora é a primeira vez que eu usei aqui 2.000 rotações, né? É, pode parar aqui, bem no meio dela. Ok, estamos parados aqui difícil. Na rampa, pisando no freio. Teoricamente não. O que acontece é o seguinte, você tem 3 segundos... Para tirar o pé e acelerar. Tirar o pé e manter de volta a aceleração. Então vamos lá, então, vamos tirar o isso pé. Isso ajuda demais. Pessoal, realmente nós não temos nenhum escorregamento da picape para trás e o carro ficou preso mesmo com o acelerador sem problema nenhum. E agora? Podemos ir reto. Vamos reto aqui? É. Agora a gente vai fazer em seguida um teste de frenagem ABS. Que é aquele que o carro trava off-road. Um pouco o freio. Um pouco menos, na verdade. Para poder justamente dar aquela condição de melhor frenagem, não é isso? Exatamente. Como é que funciona? Um ABS normal, ele freia a roda, eu vou falar um número hipotético, 30 vezes por segundo. Certo. Tá? 30 milissegundos. Esse freio, quando a gente está com o ABS off-road acionado, ele freia a roda 15 vezes por segundo. Ou seja, menos para permitir que ele o carro... deixa a roda patinar, segura um pouquinho aqui. Ele deixa a roda patinar, essa roda patinando acumula terra na frente dela. Faz uma espécie de cunha, né? Uma cunha, exatamente. Exatamente. E aí o carro tem que passar e isso ajuda o carro a frear. Então a gente vai acelerar tudo que você pode aqui naquele cone, freia com toda a intensidade. A gente vai passar ali a que velocidade, Cacá, mais ou menos? 40 por hora. Então vamos lá, vou acelerar tudo que eu puder aqui, eu vou até estolar o carro para já sair com uma rotação um pouquinho mais alta. Vamos lá, acelerando tudo, chegamos a 45 e fizemos a frenagem. Se a gente tivesse sem o off-road, a gente usaria uns 5 metros a mais. Pelo menos. É, eu fiz esse teste. Aqui nessa velocidade, 40 por hora, numa aceleração nesse exato local, a diferença dá uns 5, 6 metros. Bom, é muita diferença. Isso é bem interessante, né? E agora? Nós vamos para uma descida? A gente vai agora, a gente vai fazer a gangorra. Ok. Que é um obstáculo mais de controle, para controlar o carro devagarzinho. Aqui né? Nós já temos o HDC, não temos? Sim, se eu tá tirar o pé do freio, aliás, acabei de fazer isso, tá, pessoal? Tirei o pé do freio. Já está atuando. O carro está freando automaticamente na descida, ele não deixa o carro passar aqui de 2, 3 por hora, né? Você pode controlar a velocidade até 30 km por hora. Ou seja, se eu acelerar... Se acelerar, ele vai manter o que você está
Mas ele não vai deixar o carro desgovernar. De jeito nenhum. A não ser que você passe de 30 por hora na aceleração. Aí ele vai desativar o sistema, porque acima de 30 por hora ele entende que não, você não está precisando mais da ajuda dele. Bom, como vocês estão vendo, a Amarok é cheia de recursos eletrônicos bem interessantes para dar uma condição de off-road. Cacá, deixa eu fazer uma pergunta para você, que é um cara bem experiente. É mito essa história de que a Amarok não consegue ir legal no off-road? Ah, é totalmente mito. Na verdade, assim, um carro bem conduzido, você consegue ir bem longe, qualquer carro. Agora, a Amarok hoje, com toda a tecnologia que ela tem, ela é um dos carros... apto às condições mais difíceis. Não tem nenhum outro que faça mais. Okay. Pode fazer igual. Mas mais? Mais não. São todas... A gente parelhas, tá provando assim. Tudo isso, né? Exato. E eu acho que o nível de todos os carros é alto, das caminhonetes, deu um upgrade muito bom em todas as marcas, mas eu acho que na questão da tecnologia eletrônica, a Amarok não foi a primeira a trazer isso para o mercado. Quando você sai primeiro, você tem mais tempo para ir dando seus pequenos upgrades e tudo mais. Então, de todas que eu conheço, eu ainda acho que a Amarok, na questão da eletrônica embarcada, ela está um degrauzinho para frente. Realmente a gente está confirmando. E agora nós vamos para a gangorra. Como é que a gente faz aqui nesse obstáculo? Aqui o obstáculo é basicamente um obstáculo de efeito visual e de controle. Para que, que a gente tem ele aqui? Porque eu quero ter o controle. Eu não quero que a pessoa passe rápido e a gangorra desça rápido do lado de lá. A gente vai acelerando até que ponto? Eu quero que ela vá devagarzinho. Vira um pouquinho para a direita o volante. Pode ir um pouquinho mais assim. Ok. Um pouquinho mais? Pode assim. Pode manter assim um pouquinho. Ok. Assim, assim, assim. Aí, pode alinhar. Agora, devagarzinho. A hora que você sentir que ela... Pode diminuir. Pode diminuir a velocidade. Aí, ó. A hora que você sentir que ela começa a cair, você, pisa você solta um pouquinho. Não pisa no freio. Quer ver? Aí, ó. Você tá indo super bem. Aí, ó. Perfeito. Legal o obstáculo, hein? Só que agora é o seguinte. Como ela tem um amortecedor pra ela voltar, acelera. Acelera. Tá. Vai acelerar, acelera. Pra não bater a traseira, exatamente, né? Exatamente. Entendi. E agora, outro controle de descida. Aqui é uma descida em 40 graus igual a que a gente fez a subida, né? Paralela à subida. E aqui... É bastante, hein, pessoal? Realmente... É pra gente segurar o controle. E uma coisa importante, ó. Tira o pé de tudo, pode tirar tudo. Eu posso pôr ele, né? Pessoal, o carro tá desengatado. Aqui nós estamos com o carro desengatado e ele tá descendo freando. Isso aqui é muito legal. Porque não tem freio motor. Não tem freio motor. Ele tá usando o sistema ABS, o ESC, que é a estabilidade, o EBD. Ele tá usando todos os sistemas de frenagem e de estabilidade direcional do carro para fazer... essa descida com controle. Então, mesmo se o carro começar a escorregar de lado na descida, porque tem em um dos lados dela menos aderência, ele automaticamente vai frear menos essas rodas e mais as outras e vai equilibrar a descida. Então, ele é um carro com muita tecnologia para isso. Realmente, a gente está percebendo aqui. Agora, que é aqui, muito legal. Olha, esse carro ele tem a maior altura livre da categoria. Quantos centímetros? 24 centímetros. 24 centímetros. A maioria das outras picapes são 22, okay. Na casa dos 22. 2 centímetros, é pouquinho, né? Mas olha que você pega uma travessia de pedra igual essa, faz toda a diferença. Que é o que nós vamos fazer agora, né? Exatamente. Então, você pode andar na pedra que... Bem devagarzinho aqui também, né? Exatamente. Velocidade no máximo 5. O off-road, nessa condição mais extrema, sempre devagar. Tá. Né? A gente tem... Eu falo que a gente tem duas chances de passar um obstáculo. Uma é fechando o olho e vendo o que dá. Que aí destrói o carro. Aí você pode ter 50% de chance de passar e 50% de não passar. Certo. E você tem o jeito certo. Que é de passar devagar. Que é passar devagar. Com uma análise técnica. Exatamente. E garantir a integridade do carro, que custa caro. Com certeza. E a sua, fisicamente. Principalmente. Lembrando, pessoal, que essa Amarok que a gente está usando aqui é a Amarok de test drive da concessionária. Então não é nenhuma Amarok preparada, não. A gente pegou lá na concessionária... E veio para cá com o carro que vocês podem encontrar na própria concessionária, para mostrar que não tem nenhuma picape preparada diferente, certo? Certíssimo. As outras do curso também são assim. Não, todas elas são picapes normais. Bom, pessoal, agora a gente vai fazer um obstáculo bem difícil mesmo. A gente conhece rampas de 100%. Rampas de 100% significa que a rampa tem 45 graus de inclinação. Mas essa tem mais. Como é que é a história aqui, Cacá?
É, exatamente. Essa rampa aqui, ela tem próximo de 50 graus de inclinação. Ou seja, passa de 100%. Mais de 100%. 100%, né? Você anda um metro para frente e um metro para cima. Aí você tira a tangência, vira 45 graus. Ela é um pouquinho mais do que 45. E a barra próximo sobe. De 50. E ela vai subir com uma certa facilidade. Então, impressionante. Vamos lá, pessoal. É uma rampa superior a 100%. É uma pedra aqui bem legal. Você disse que tem uma maninha para passar lá em cima. O que, que vai acontecer lá em cima? Porque senão, ela, como a picape tem um trechos comprido, ela acaba raspando a travessa do câmbio aqui do meio. Então, na hora que a gente chegar lá devagarzinho, a gente sai um pouquinho para a direita aí. Para não pegar o meio, né? É, se raspar é bem pouquinho. Vamos lá então, pessoal. A gente está entrando aqui no obstáculo. Realmente a inclinação aqui é bem grande. Mantém esse ritmo aqui, mantém, né? Mantém aí. Olha a força. Né? Pode ir. Não falta força nenhuma. Pode manter. Agora devagarzinho. Pra cá? Isso, vai virando assim, devagarzinho. Aí. Pode ir reto. Ok. Pode ir reto. Devagar. Pode ir. Devagarzinho. Aí, isso. Perfeito. Agora pode virar um pouquinho pra esquerda. Aí, já deu. Pode ir reto. Pessoal, passou. O carro não raspou o meio e a pedra que a gente passou aqui é monstruosa. Realmente. Quanto tem de altura essa pedra aqui, Cacau? Uns 3 metros? 3 metros, né? Mais ou menos 3 metros. Nunca medi a altura, não sei. Mas a inclinação, tranquilamente, superior a 45 graus. Exatamente, próximo de 50. Olha, e a picape passou aqui como... Não teve nenhum problema, a gente não subiu o motor acima de 2.000 giros. Então a gente continuou também mantendo os mesmos 2.000 giros. O que mostrou que a picape Amarok tem aí uma performance realmente muito boa nas condições mais extremas. Bom, pessoal, como vocês estão vendo, eu estou aqui do lado. E por quê? Porque a gente vai fazer uma manobra aqui bastante extrema. Cacá vai explicar. Cacá, por favor. Essa manobra chama Titanic. Ela foi uma manobra que a gente inventou para mostrar alguns atributos do carro, como estabilidade lateral em descida, que é algo muito difícil de você mostrar com uma certa segurança. Esse exercício, ele usa um pouco das leis da física, né, de apoio de roda e de massa, mas ele tem na cabeça das pessoas um quê de ixi, vou capotar, né? E parece que vai capotar mesmo. Então esse é o atributo. E a gente batizou de Titanic porque ele é em curva, descendo. E parece que o Titanic, quando afundou descendo, rodando, alguma coisa assim. E aí ficou o nome, pegou. E aqui vamos nós para o nosso Titanic. Vamos lá, pessoal. A gente tá com várias câmeras para vocês não perderem nenhum ângulo. Vamos lá. Aqui, ó. A gente chega na descida. É uma descida de um barranco de uns 5 metros para mais? 5 metros, 6 metros. Conforme você vai andando para frente, o carro vai balançando, né? Você tá com aquela roda traseira completamente no ar. E aí você fica numa situação de limite, né? Escorregamento lateral, em descida, grande inclinação, é um risco. E aí você solta e o controle de descida segura o carro para você. Numa boa. Sem frear, sem nada. Faz exatamente o que tem que fazer. Pessoal, como vocês estão vendo, a Amarok é muito mais legal e segura do que você imaginava. Depois da gente ter feito aí um teste de off-road bastante extremo aí com a Amarok, agora nós vamos fazer um teste de consumo controlado. E como nós vamos fazer isso? Aqui no Aras Tuiuti existe um circuito oval, que obviamente é uma pista fechada, onde a gente vai poder manter uma velocidade constante e ver exatamente o consumo que a Amarok tem numa condução controlada. Bom, a gente está aqui agora a bordo da Amarok. Nós vamos fazer aqui o circuito oval que tem aqui no Aras Tuiuti para ver justamente a questão do consumo da picape e até falar um pouquinho da dirigibilidade dela. Então, vou ligar aqui a picape. Vou zerar o computador de bordo, vou deixar ele aqui totalmente zerado nas marcações, tanto o computador de bordo 1 quanto o computador de bordo 2. E, obviamente, vamos fazer aí a medição de consumo do carro com o ar-condicionado ligado. Afinal de contas, ninguém vai usar a picape com ar desligado. Então, vamos lá. Vou tentar manter aqui uma velocidade média aí na casa de 70, 80 km por hora. E isso vai dar uma... ideia muito boa para a gente do consumo da picape. Primeira coisa aqui que a gente tem que levar em consideração na Amarok, um fato muito importante, é que de todas as picapes médias do segmento, é justamente a Amarok a picape com
o melhor padrão de conforto. O que, que eu chamo padrão de conforto? Eu estou me referindo à absorção de regularidade do piso, que também é uma coisa bastante importante. Posição ao dirigir. Então, no caso da Amarok, ela é a picape que tem uma das melhores posições para dirigir ao volante, porque ela tem um ótimo ajuste do volante, que tem altura e profundidade. O banco, no caso dessa versão aqui, Highline, você tem todos os ajustes elétricos, inclinação do assento, você também tem um ajuste lombar. Então tudo isso é muito bom para você conseguir encontrar aí a posição mais ideal para você ficar sentado aí na picape. Então tudo isso ajuda no conforto. E nesse ponto, a Amarok é, sem sombra de dúvida, melhor do que qualquer uma concorrente no que diz respeito à dirigibilidade e conforto interno. A gente também percebe que o câmbio automático de 8 marchas, ele é muito bom para diminuir ruído na parte interna do veículo. Isso porque, dependendo da velocidade que você está, então, por exemplo, a gente está aqui numa velocidade aqui variando de 60 a 80 km por hora, você percebe que o giro do motor é sempre bastante baixo. Então dificilmente você vai passar do giro aí de 2.500 rotações. A gente está fazendo aqui a volta na pista a giros aí na casa de 1.500, 2.000, rarissimamente ele passa de 2.000 giros. Isso é importante justamente porque diz respeito a consumo de combustível. Aliás, o objetivo aqui da gente estar fazendo essa volta é entender como é o consumo de combustível numa situação, digamos assim, controlada. Além disso, a Amarok também é uma das picapes mais equipadas do segmento, né? Então você, além de ter um volante multifuncional com diversas funções do computador de bordo, a central multimídia, você tem a central multimídia touchscreen com GPS, você tem ar-condicionado digital dual temp, entre outros recursos que a picape oferece. Então você pode ver que, obviamente, a Amarok é uma picape bem interessante no que diz respeito à tecnologia embarcada. E isso é importante hoje em dia, uma vez que grande parte dos clientes compram um picape não necessariamente porque eles precisam de uma picape para trabalho. Eles compram uma picape porque eles gostam do estilo de picape, usam a picape eventualmente na função de picape e normalmente vão usar a picape dentro de cidade, vão usar a picape para fazer coisas que eles fariam com qualquer outro carro, como, por exemplo, uma viagem. Então, nesse ponto, a Amarok está de parabéns, porque ela tem tecnologia, ela é bastante gostosa de dirigir. O powertrain dela facilita bastante o conforto de dirigibilidade em função das 8 marchas e, além disso, ela também tem um bom ajuste de suspensão, sendo bem confortável. E como a gente já viu lá na condição de off-road, ela não deixa nada a desejar aí para a grande maioria das picapes que médias que a gente tem aí no segmento. Bom, a gente já fez aqui 5 voltas no circuito. Mantivemos aqui uma velocidade média, vamos consultar aqui o computador de bordo, velocidade média de 60 km por hora, em torno de 60 km por hora. E o que, que nós temos aqui no nosso consumo? Podemos ver que o consumo foi bom, porque o computador de bordo está informando aqui para a gente 9,7 litros para cada 100 km, ou seja, nós temos um pouco mais que 10 km por litro numa condição que, vamos dizer assim, de uso semiurbano, o que, considerando aí o peso da picape e a faixa de potência do motor, pode-se dizer que é um consumo muito bom. Bom, pessoal, como vocês estão vendo, eu não estou dirigindo agora. E por quê? Porque a gente vai fazer agora uma manobra chamada do teste de alce, que é uma manobra de desvio. Essa manobra é feita em velocidade. O Kaká Closet, que é o piloto, na verdade, ele vai fazer a manobra dirigindo, porque a gente vai fazer isso a 80 km por hora. Kaká, explica melhor isso aí. Essa é uma questão muito importante, porque muita gente de caminhonete acha que o carro pode ser instável pela altura, massa, vai capotar, né, peso, fácil. Capota fácil, tal. Então a gente vai fazer esse teste, um teste dócil, um teste corriqueiro aí de praticamente todas as empresas do setor, aonde a gente vai vir a 80 km por hora e fazer uma manobra abrupta de desvio de trajetória, como se tivesse, você está vindo numa estrada e atravessou
um pedestre, uma criança. Tem uma história de umas picapes que capota nesse teste, né? Tem alguns vídeos aí. Tem alguns internet, vídeos, mas eu, com a gente não vai acontecer nada, não, né? Não vai. Eu acho que tá todo mundo se ajustando aí. Mas é impressionante o quanto uma caminhonete que pesa 2 toneladas próximo disso consegue se comportar de uma maneira muito parecida com o automóvel. E é isso que a gente vai ver agora nesse vídeo. Estamos com várias câmeras montadas para vocês verem como a manobra é realmente importante e até certo ponto arriscada, porque é uma manobra de emergência. Mas vamos fazer lá. Vamos lá? Bora. Então vamos ver. Colocar 80 km por hora, constante. Estamos numa pista controlada, é importante o pessoal entender isso. Piloto profissional no volante também. Então já estamos chegando aqui na marcação da barreira. E agora a manobra. Pessoal, vocês viram a precisão da picape da Amarok? Ela deu a guinada, é uma manobra rápida, mas a gente manteve o total controle. Uma manobra feita a 80 km por hora. Isso num veículo normal, sem programa de estabilidade eletrônica, era acidente, não era? Total, 100% de chance. Como vocês podem ver, a Amarok é muito mais segura do que você imagina. E com esse belíssimo pôr do sol aqui no Aras Tuiuti, a gente encerra o dia depois de ter feito uma série de testes extremos aí com a picape Amarok. Picape que mostrou que tem força e raça para enfrentar as condições off-road mais difíceis e garantir segurança na estrada, também nas situações extremas. Isso tudo para você ter certeza que a Amarok realmente é uma picape que entrega muito mais do que parece. Comprecar TV, sempre com as principais dicas e novidades para vocês. Comprecar.com.br, o melhor classificado de automóveis da nossa região. Milhares de carros, motos e caminhões, todos anunciados com fotos. Acesse agora, comprecar.com.br. Classificados de automóveis é Comprecar.